Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal. Esse que eu trago para vocês depois de 10 horas para Natal, que é o filme com a Julia Benite. Lembrem aí que foi passar pela TV aberta dia de hoje, então se vocês tiverem assistido, deixa o like, se inscreva no canal para não perder nos próximos dias e sem mais enrolações, partiu pro vídeo. O filme é nacional, chama-se 10 horas para Natal. Esse é um filme de comédia infantil brasileiro de 2020, dirigido por Chris D'Amato e a partir de um roteiro de Bia Crespo e Flávia Guimarães. Conta a história de três irmãos que tentam reunir seus pais separados novamente para a noite de Natal. E o filme é protagonizado por Luiz Lobianco, Karina Ramil, Lorena Queiroz, Pedro Miranda e Julia Benite. Em 2021, o filme foi indicado pela Academia Brasileira de Cinema ao Grande Prêmio de Cinema Brasileiro, da categoria de melhor longa infanto e juvenil. O filme foi recebido com críticas mistas por parte da crítica especializada e ficou com uma taxa de aprovação de 6/10 nos principais sites aí de críticas de filmes. Chegamos ao final de mais um vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like, ativar o sino, para não perder meus próximos vídeos. E sem mais enrolações, eu espero vocês aqui no próximo vídeo do canal.